Como é que te sentiste durante a prova? Como é que correu? Correu bem, senti, as sensações eram boas. Não me tendo ficado em sexto lugar no quanto a relógio, depois consegui recuperar. Subiste, acabaste por subir na mesma, na geral, não é? O que é que achaste do circuito? Se foi muito complicado, acabaste por conseguir gerir bem? Eu gosto do circuito, é só pena algumas curvinhas, mas a subida é daquelas que apertam um bocadinho o pescoço, mas consegui passá-las. E agora tenho que trabalhar para a próxima e ver como. Por quem vai a vitória de hoje então? Vai para todas as pessoas que me apoiaram, me deram o apoio de estar aqui. Então, como é que sentiste durante a prova? O que é que achaste do percurso? Foi um bocado duro porque eles começaram logo a atacar nas primeiras voltas. Achaste o percurso complicado ainda assim, com esta subida? Não, era razoável. Conseguiste descer bem? Sim. Então, depois até o fim foi sempre a manter? Sim. Quem é que dedicas a vitória deles? Ao meu namorado, Francisco, e à minha família. Tens objetivos para as próximas coisas? Tenho, o meu objetivo é conseguir ganhar a nacional.